Puta, sempre é nessa mesma sequência. Puta que pariu, mano. Aff, boy. Só porque eu acabo a pegar a manha do final agora, o cara começa a errar besteira no começo, é? Aê, moleque! Finalmente, moleque! Finalmente, cagada da porra ter pegado esse final! Aê, moleque! Aê, moleque! Aê, moleque! Cagada da porra ter pegado esse final, doido! Não tava nem preparado, boy!
Finalmente deve ser na chart do Jost Bio. Caralho, agora sim, meu amigo. Estou a um passo mais próximo do meu UFC da aposentadoria. Perdi 2 SP, porque eu usei o patch errado, mas dá pra fazer um pouco mais ainda, ó. Mas finalmente, ó. Tá aí. Valeu!